Instituto Médico San Nicolás anuncia hoy que nang lo amplia nang facilidad para ofrecer más servicio na pasyentan. Desa que especialmente e habitante nang di pariba di Brug, lo ting mas opsyon ora di recibir tratamento médico pero especificamente den radioterapia y den sala nang di operasyon. Na Instituto Médico San Nicolás na preparado for de algún año acaba de momento especial aquí para anunciar un siguiente nivel de ampliación y desarrollo. Copiarnos asiento junto con el Instituto ave para anunciar un proyecto millonario del cual AZV lo honga un rol primordial en cobertura de gasto. Es realizar bon con a invertir hopi millones caba den estructura nan título que tiene en San Caba y si a woki tomo de decisión de cambiar radicalmente. Bota vai tirar pelo menos 30 milhões a fô, de capital vernitim. E a mim segundo, até que receita uma boa ideia. E essa se botou um hospital no meio de Islamis, está algo que está passado, passou já inversão agora assim, para direita e amplia o hospital, que está cerca do hotel, do Hauha. Dus, bueno, papai bisa ku bota queda si inverti e bai usa e capacidade de IMSA. Te quer dizer, é um erro hobby grande se você sei, a uma diferente motel. Meta etapa de mais opção de cuido, arribano Sicilia, pero também etapa do pueblo de Parriba de Brug, um valor agregado para ter um centro médico de talla aqui, de Nambario. Era top importante para bisa ku, e razão também para Kiko, não está bisa ku, mester hace algo com IMSA, a parte de evitar capital vernitiging. Está dor que visa que Paribas e Pueblo também tem valor. Posso não duvidar que a entrada na San Nicolás, que tem uma família que não tem entrada alta, uma paciente que se cambia de bus, dois dias por mês que não chega ao hospital, a gerente chega, então não visa as práticas 8 horas, então o professor, o doutor, vai, então não está perdendo muito tempo. Está muito molestioso para nós. Nós queremos que San Nicolás seguro e Paribas e Brug merece também uma boa atenção. Pensei nos quer vai invertir e melhorar tudo o que tem na IMSA-AMCABA e agregar alguma capacidade extra. É verdade que o ex-ministro Boshi Weaver, na mais de uma ocasião, a papi de inversão grande que não nasce desde o tempo. Para o ministro atual e saluta segurar com a gasta para gasta, sem uma visão e, obviamente, sem conhecimento de Kiko da come e bebe de um centro médico. A hora invertir caba, roupa caba tem capacidade de IMSA e lota um pica. Para não vai acabar e trabalho. E para colo, não sei isso, não sabia então para copiar falta, não olvida. A word invertir para den rebauque, para den um par de gabinete promete que saque, e ministro, me não sabe quem ela contratar para trazer lugar aqui, pero me dá um par de exemplo, que por exemplo, den eleftan com na rinca, que tu suposto vai transportar paciente, um brancar de uma ambulância da fit. Ao menos vou poder parar assim, eu era da fit. Pero conan com a word assim também, como me te avisa, não tem sentido. Tu é falta nem. Die kosten een schopje plakken, ook een dreetje. Maar het kan niet zijn. Veiligheid, brandveiligheid, niet adequaat. Daarmee is die dreetje. Dus kortom, en nog een beetje, ook als het hoopje kabinet in het anterior, de brandveiligheid en tempo, dan is het zo'n inspectie en dat klopt. Dus dan moet je zeggen dat de normen zijn, dat er meer pisauw is, en dat het een goede tijd is. Nee. Als de normen zijn, die tempo is, en dat het goed is. Dus, tenendo in mente wat je zei, klaar, het kost 100. Para melhorar o que tem e queremos que também está bom. O único que vai agregar-se a cerca é a radioterapia. De outra banda, o Orlo faz uma inversão grande para direitos erros no projeto milionário de copiar de assinatura de MEP, para agora sim para usar o edifício de forma eficiente e optimal. A ampliação que tem custa 100 foral é a ampliação de capacidade de câmara de operação. Então, o tempo de espera que tem também de sala de operação, bom, não vai resolver solamente dar um bom manejo, claro que o bom é um bom manejo, mas a realidade é que nós temos falta de mais sala de operação, então pensei mesmo mirando que o IMSA tem sala de operação que estava quase fulcla, então faz sentido para terminar o trabalho. Agora, iniciar o ano passado, nós vamos terminar e vim com três salas de operação para riba de Brug, e negociando que o cirurgião está andando no cabo, e o site vai agregar custo de 7,9 milhões de exploitados, custo de asset fee. E, by the way, se mais se mesmo decisão, eu disse, não, mas nós não estamos na IMSA, mas nós estamos no hospital, ele vai sair, at least, 7 milhões também. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5.